Magia Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui em frente ao local, tá? Fiz a manobra, parei a Dark Side aqui do outro lado, certo? Vou estar caindo para dentro aqui do local, o mato está alto, pessoal. Ai, meu nossa. Mas é isso. Vou estar caindo para dentro do local, tentando uma comunicação, certo? Pra quem conhece aqui, é Invocação do Mal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Ai, ai, ai. De bicho. A Dark Side vem com a porta meio aberta, ó. Vou tentar fechar aqui. Agora sim. Ai, ai, ai. E o mato alto pra chegar lá. Não, é legal. Olha. Não tem pra onde escolher aqui, ó. Vai ter que ser aqui mesmo. Então, vou com calma aqui, tá, pessoal?
que aqui é invocação do mal. Bom, é isso. Não tem jeito. Essa parte aqui ainda tem mato aqui, mas você consegue ver o chão. Agora aqui já fica difícil. E até lá. Já tá me arrepiando. Olha aqui, ó. Mostrar aqui, ó. Começando a arrepiar. Começando a arrepiar. E aliás, já vem uma abelha Europa aqui em mim, aqui, ó. Ela vem na luz. Cara, não tem visão nenhuma do chão, cara. Você é louco? Esse é o problema. Tem que ir olhando o chão com cuidado. E ganhando aqui também, ó. Peço licença aqui do local. Ai, cara, isso me arrepia. Cara, isso arrepia até as canelas, pessoal. Vocês não têm noção. Olhadinha lá pra dentro, né? A gente nunca sabe. Opa. Comecei já a escutar barulho. Tem sentimento forte. Ah, é assim que começa. Cara, tô arrepiado até as canelas. Aqui, ó. Bom, pessoal, não é fácil fazer uma filmagem aqui nesse local, certo? Comecei a escutar coisa demais. Bom, eu vou explicar pra vocês aqui que estão chegando aqui no canal, certo? Aqui o local, pessoal, a minha primeira vinda aqui neste lugar, certo? Tinha algumas coisas, alguns objetos que já foram resgatados, correto? Como uma Bíblia, certo? Teve uma Bíblia que foi resgatada. Cara, eu pensei que tinha visto, ter visto algo aqui. Você é louco? Eu falo, não, né? Você é louco? Não, você... Aqui o negócio é louco. Bom, retomando o raciocínio. Eu devia ter dado essa explicação lá na estrada. Porque aqui não é fácil não, tá me embrulhando teu estômago. Bom, o que acontece, pessoal? Era aí que deu uma tonturinha aqui. Teve uma Bíblia que foi resgatada. Tem um livro. Tem um livro. Tô sentindo algo próximo a mim aqui, pessoal. Não tô conseguindo me falar pra vocês as coisas. Teve um livro que foi resgatado. Deixa eu tentar. Tem um livro que tá lá. Certo? Cara. Opa! Ah, minha nossa! Opa! Ai. Olha isso, pessoal. Cara, enruga. Eu tô vendo os vultos aqui do meu lado. Os caras, vocês não têm noção. Minha canela tá. Cara, pessoal, a minha canela tá ganhando. Tá enrugada, cara. Tá enrugada a canela, tá enrugada. Eu vou virar isso pra lá.
Existe algo aqui próximo a mim? Eu já senti e vi os vultos aqui ao meu lado. Existe algo que possa se comunicar comigo aqui? Entre em comunicação comigo, o que há aqui no local? Eu vi o vulto passando aqui agora. Bem rápido. E tinha algo aqui. Talvez aqui poderia ter sido de alguma coisa. Mas o vulto que eu vi aqui foi real. Opa! Ah, isso! Nossa, me arrepia, pessoal. Isso, se comunique comigo. Se comunique comigo. Entre em comunicação que há aqui no local. Ah, isso! Aí, ó. Tá vendo, pessoal? Ah, isso, se comunique. Hoje eu trouxe... Ah, isso, cara, tá me arrepiando inteiro, mano. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. Mantenha a comunicação, eu peço. Cara, é impressionante, cara. Eu sei que vós estáis aqui. Hoje eu trouxe um aparelhinho. Não perde a comunicação. Se comunique comigo, não perca a comunicação. Isso, se comunique, isso. Se comunique comigo. Se comunique comigo. Cara, tem umas abelhas vindo no pescoço. Ah, não é legal. Eu sei que voz traz aqui. Cara, eu não sei pra que lado eu olho aqui, cara. Porque, tipo assim, você imagina, você tá tentando uma comunicação, você não sabe se o troço tá atrás de você. Esse é o problema. Algo pra cá. Pessoal, esse estralo foi eu pisando. Tem vidro aqui no chão, tá? Cara, o mato tá mais alto que a casa. Vocês não têm noção, cara. Opa. Cara, olha isso, pessoal. Aqui é constante arrepiado, ó. Tá vendo? Entre em comunicação comigo que há aqui. Entre em comunicação comigo que há aqui no local. Eu sei que existe... Opa, que sentimento é esse, cara? Cadê? Eu preciso vir pra cá, eu tô tendo um sentimento aqui, não é legal. Cara, parecia ter visto algo ali. Eu sei que voz se aproximou aqui de mim. Se aproxime novamente. Vou segurar aqui, tá, pessoal? Se aproxime aqui de mim novamente. Entre em comunicação. Espero que a câmera esteja pegando aí, tá? Esteja pegando aí. Cara, vocês viram que teve a comunicação aqui, tá? Eu vou perguntar. A primeira vez que eu estive aqui nesse local, eu lembro de ter saído daqui, de dentro dessa casa que eu tinha entrado, e eu vim pra cá, direcionado pra lá, eu desliguei a câmera... E a lanterna? Como tinha um luar bem forte... Minha cabeça tá doendo, pessoal. Como tinha um luar bem forte... Tá? Ficou meio que claro aqui. Cara, eu tô tendo um sentimento de alguma coisa tocando em mim aqui. Não dá não, hein? E eu vi a entidade sentada aqui, ó. Bem aqui. O que há aqui no local? Pode estar interagindo comigo nesse momento? Entre em comunicação comigo, eu peço.
Cara, houve sim a comunicação. Eu vou ser sincero pra vocês, pessoal. Quando eu chego aqui na frente aqui, é complicado entrar aí pra dentro aí. Certo? É complicado. A minha cabeça começou a doer forte. Tá? Eu peço que entre em comunicação comigo, que há aqui no local. Vós estáis aqui próximo a mim? Pode se comunicar comigo? Cara, é impressionante, pessoal, porque o que acontece é o seguinte, tá? Nossa, cara, os bichos vêm voando aqui também, ó. Não é legal. Tá, o que acontece? Houve a comunicação. Tive sim aqui um relato. Vocês viram, certo? Mas eu queria que voltasse aqui a comunicação aqui agora. Opa, opa, opa. Eu queria que voltasse aqui a comunicação para mim poder estar usando aqui o Spirit Box aqui nesse local. E olha, tá parado. Eu sei que vós estáis aqui, se comunique comigo. Entre em comunicação novamente aqui. Se comunique comigo o que há aqui no local. Eu peço que vós entre em comunicação comigo. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar aqui o rádio, tá? Não vou demorar muito com ele, eu prometo para vocês, certo? Para mim poder, eu tô sentindo que tem algo me observando nesse canto aqui, pessoal. Exatamente aqui, ó. Eu tô sentindo que tem algo me observando, como se estivesse aqui espiando eu aqui, entendeu? E olha isso, ó, eu falo, o negócio é louco. As canelas tá arrepiada. Pera aí, deixa eu tirar aqui as coisas. Pra mim poder pegar o radinho que tá aqui dentro. Opa, opa, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, mano. Ai, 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 cadê o radinho? Cara, droga. Puta que pariu. Olha isso, pessoal. Onde foi parar esse raio aqui? Se comunique comigo. Tá aí, ó. Entre em comunicação. Cara, vocês estão vendo? Dá uma piscada ali, ó. Rapaz, pra apagar a luz aqui, pra tentar deixar só eles dois aqui é treta, hein? Nossa, vamos lá. Se comunique comigo o que há aqui no local. Entre em comunicação comigo, eu peço. Ah, é difícil, hein? Você tá louco? Olha, vou ser sincero, pessoal. Deixar a luz apagada aqui para tentar uma comunicação aqui não é legal, não. Entre em comunicação comigo o que há aqui no local. O aparelho ele mostrou aqui, certo? Entre em comunicação comigo através deste aparelho aqui, ó. Se comunique. Existe algo aqui que possa dizer algo aqui para mim? Quem é que esteve aqui naquele momento, no meu, na minha primeira visita aqui ao local? A entidade que esteja aqui nesse local possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Opa, escutei. Vou aumentar aqui esse negócio, peraí. Diga algo pra mim. Entre em comunicação comigo aqui nesse momento, através desse aparelho. Opa! Você pode dizer algo aqui pra mim? Diga algo pra mim.
Existe uma entidade que esteja aqui próxima a mim nesse momento? Se comunique através desse aparelho, diga algo. Diga algo aqui pra mim nesse momento. Se comunique. Opa. Opa, opa, isso. Se comunique comigo. Aparelho? Eternidade aqui pra tentar uma comunicação, eu sei que não é fácil, certo? Isso aí eu vou tá caindo pra dentro. Cara, não é fácil, pessoal. Deixa eu ligar aqui, certo? Tá desligando já esse aparelho aqui, ó. Foi marcado aí, tá postado, certo? E eu tô vendo negócio pra todo lado aqui. Opa! Tá aqui próximo. Tá aqui próximo. Cara, balançou o mato aqui, pessoal. Bem aqui coladinho. Cara, balançou o mato ali, ó. Bem na hora que eu já tava me concentrando, cara, balançou aqui, pessoal. Cara, balançou aquele mato. Tem algo aqui próximo. Vamos lá. Então que assim seja. Opa! Na minha janela me peguei ao mundo lá fora. Estrelas marcam o céu em um mundo sem volta. Destruições à terra, lágrimas que escorrerão às vezes. Nossas vidas, assistindo toda a história se repetir em nosso tempo.
somos só um entre milhões e milhões, sonhando com dias melhores. Afinal, o que somos? Se o sol nasce pra todos, eu sou mais um sonhador.